Eu sou o Pedro, eu me formei em jornalismo na UFSC e eu trabalhei no IELA no Pensamento Crítico de 2017 até 2019, então foi mais da metade da minha graduação ali. E foi uma experiência muito boa trabalhar no programa. Assim, primeiro por causa de toda a disciplina e a atenção de detalhes que eu tive que aprender a ter, porque para não cometer uns erros que depois estragavam o programa, que eu cometi algumas vezes. Mas também pela maneira com que isso me ampliou meu interesse por conhecimento, especialmente pelo interesse conhecimento político e da América Latina. Porque mesmo que não fossem áreas que eu entendia muito, tinham alguns programas que eu nem sempre entendia a discussão. Eu tava ali gravando, eu tava ali editando, então abriu meu interesse para eu poder ir pesquisar mais áreas de conhecimento, para eu me interessar por outras coisas. E que hoje, meu primeiro ano fora da faculdade, eu vejo como isso foi necessário, assim, para poder fazer pesquisa, para poder ir atrás de projeto. O IELA e o pensamento crítico, ter trabalhado no pensamento crítico, me deu um embasamento muito forte, uma base muito forte teórica e prática, porque hoje eu sei editar um vídeo, tipo, com uma rapidez, hoje eu consigo gravar, eu sei sobre som e posicionamento de câmera e luz, que eram coisas que quando eu entrei talvez eu não soubesse. Então, com certeza me deu muita bagagem profissional que está sendo muito útil para mim. E foi, além disso, é uma experiência muito boa, assim. Mesmo quando a gente ia gravar de manhã no intervalo da aula e eu tava exausto, sempre era divertido. Sempre tinham os conflitos entre os convidados e as discussões e as brincadeiras de edição, que algumas nunca nem foram pro ar. Mas realmente muitas memórias boas, assim. Nem acredito que tá no programa 100. Quando eu entrei, acho que tava no 40. Então, uau.